mostra-nos o Pai, mostra-nos o Pai. E o mundo clama, mostra-nos o Pai, mostra-nos o Pai. E o mundo clama, mostra-nos. Face a face, sem o véu, transformado em teu amor, eu te busco, te encontro, me leva dentro em teu coração, face a face. Sem o véu, transformado em teu amor. E eu nasci para olhar nos teus olhos. E eu fui criado. Thank you.
Mostra-nos o Pai, mostra-nos. Eu quero te ver, Espírito Santo. E o mundo clama, mostra-nos o Pai, mostra-nos o Pai. E o mundo clama, mostra-nos o Pai, mostra-nos o Pai. E o mundo clama, mostra-nos o Pai. Aleluia! Glória a Deus! Aplauda o Senhor!
Abra sua Bíblia, 2 Coríntios 3, 18. Pode ir aplaudindo enquanto isso, vai batendo palma, vai se movimentando na adoração, vai entrando nesse ritmo, vai entrando na adoração, vai deixando o Espírito Santo de Deus se manifestar na sua vida, vai deixando a glória de Deus vir sobre a sua vida, vai deixando a glória de Deus vir sobre a sua vida. Aleluia. Dá boa vinda a vocês. Vamos dar início ao nosso culto. Diga comigo, nós estamos num ambiente de glória. Nós estamos num ambiente de glória. Vamos ler o texto de Paulo. A partir do verso 17, ora, o Senhor é o Espírito, e ando o Espírito, o Senhor está aí a liberdade. Mas todos nós, com o rosto descoberto, diga comigo, com o rosto descoberto. O seu rosto pode ser visível, quando você manifesta o Cristo ressuscitado, refletindo a glória do Senhor. Diga para o seu irmão, você está refletindo a glória do Senhor. Somos transformados. Diga comigo, somos transformados. De glória em glória. Na mesma imagem. Como pelo Espírito do Senhor. Há um ambiente de glória nesta noite. Há um ambiente de poder nesta noite. Há um ambiente de transformação nessa noite. Há um ambiente de cura. Há um ambiente de milagres. Essa é a noite que o Senhor preparou. Essa é a noite que o Senhor preparou. E estamos felizes. Estamos chegando hoje do retiro com quase 130 mulheres reunidas. Alguma mulher que está aqui foi no retiro? Aleluia. E estão se encontrando com mais 92 homens. Aqui tem homem que foi no retiro. E nós podemos juntar esses dois povos e liberar um brado de vitória. Podemos aplaudir o Senhor. Podemos glorificar o Senhor. Nós caminhamos de glória em glória. Aleluia. Vamos lá, vamos aplaudir. Cante junto, adore junto. Vai falando de glória em glória. Cadê a pastora Stephanie? Cadê o que eu pedi? Cadê o que eu pedi? Vai aplaudindo.
O instrumento está aqui. Ele é profético. Será que tem alguém aqui que toca esse instrumento? Levante a sua mão. Pai amado, em nome de Jesus, nós te louvamos, te adoramos, te rendemos graças. Estamos aqui, Pai, para te adorar. Estamos aqui para reconhecer a tua grandeza, o teu poder, o teu soberania, o teu senhorio. Nós estamos, Pai, para declarar aqui que toda a terra, que todo o universo pertence ao Senhor. Nós queremos dizer, Pai, que nós estamos reunidos aqui como a tua esposa, aonde o Senhor é a cabeça, para te adorar em espírito e em verdade. Toma este lugar, enche esse lugar de glória em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Desde já nós queremos repreender todo espírito de enfermidade. Diga comigo: espírito de enfermidade, espírito de retaliação. Em nome de Jesus, você não tem a menor chance. Fora! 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 Em nome de Jesus, aplauda! Cumprimente a 4 ou 5 irmãos. Cumprimente a 4 ou 5 irmãos. Cumprimente a 4 ou 5 irmãos. Diga: a glória do Senhor se manifesta na sua vida. A glória do Senhor se manifesta na sua vida. Não para, não para de adorar. Todo ser que respira, louve ao Senhor. Todo ser que respira, louve ao Senhor. Não fique parado. Vai aplaudindo, vai soltando, vai soltando. Deixa o Espírito do Senhor tomar a sua vida nessa noite. Que quando terminar esse culto, você não pare em pé, porque a glória do Senhor vem sobre a sua vida em nome de Jesus. Mostra-nos o Pai, mostra-nos o Pai, e o mundo clama. Mostra-nos o Pai, mostra-nos o Pai, vem, vem, e o mundo clama. Mostra-nos o Pai, mostra-nos o Pai. Para que a tua glória venha, para que o teu reino venha, Deus. Aleluia.
isso. Oh, aleluia. Olhos do cego abriu, não há outro igual, igual a Deus. Dentro da noite brilhou, das cinzas nos fez ressurgir.
te adoramos, Espírito Santo de Deus. Tu és a cura, oh, grande em poder, nosso Deus, nosso Deus.
usar.